Eu queria dar uma física também. A gente colocou essas coisas juntas, né?
essas fórmulas perguntas de debate, assistindo para o meu WhatsApp melhor. Em outras conferências, se vocês quiserem já ir redigindo, vocês vão depositando aqui. Que no último intervalo, eu vou selecionar, organizar, para a gente poder dinamizar, tá bom? Então, a gente vai dar continuidade.